Tem toda essa área aqui, ali você pode jogar bola, fazer um monte de coisa. Ali tem mais área, tem um mini lago, não sei se dá pra ver direito. O dia hoje está muito bonito, né? E tem essa trilha aqui que eu gosto de fazer. Eu tenho que completar meus 7 mil passos. E aqui, tá vendo aqui? A primavera começando. Começando a dar as caras. A vida se renovando. Muito bonito o parque é enorme, eu gosto muito de vir aqui aos domingos, coisa bem família, muita família, muita criança, fazendo barbecue, churrasco, curtindo e respirar, né, o ar puro, ajuda muito a gente a relaxar. E ali tem campo de futebol. Aí um lago. O dia tá lindo hoje, olha só. O laguinho aqui. E aqui é a área dedicada aos doguinhos, né? Aos filhinhos de quatro patas. Eu trazia meus babies pra cá, né? Mas agora só tenho. Agora só tenho minha bebê Bela, que já tá com 15 anos, não aguenta mais caminhar. E Spot e Tese já viraram estrelinhas. Olha os cachorrinhos ali. Essa área toda é para eles brincarem. Então aqui são para cachorros maiores. Tem a divisória, né? Esses daqui são os cachorros maiores, ali são os médios e os pequenininhos. Mas é muito legal mesmo. Olha só, dá pra ver ali os bebês brincando. Ali tem uns condomínios aqui atrás. Olha que privilégio morar ali em um parque. E aqui é a outra área dos cachorrinhos. Tá vendo? Isso aqui vai ficar super verde, né? Daqui a um mês e pouco, 2 meses, ele vai ficar super verde por causa da primavera. Até o verão. Olha. Aqui tem. Tá dizendo aqui, abandonar animais é contra a lei. Os violadores vão ser processados, tá? Para manter o portão fechado, criança para não correr e tem que ser supervisionado por um adulto. Ali, os doguinhos brincando. Aqui tem bebedouro. Tá vendo aí? Para as pessoas e bebedouro para os bebês também. Aqui para. Tá vendo aqui? Small dogs only, só para de 20 pounds e under. Então, pra, tá vendo os cachorrinhos tudo pequenininho? Uma delícia, ó. Olha que lindo o sonzinho do cachorrinho. Ai, saudade dos meus babies quando eles brincavam. Olha.
Sem falar, gente, que é super seguro, tá? Em nenhum momento, veja só a trilha, em nenhum momento as pessoas se sentem inseguras, com medo de serem assaltadas ou outras coisas, tá? Ali já vem uma família e assim a gente vai vivendo. Ali tem o campinho de futebol, né? Cercado, bem cuidado, como sempre, tá vendo aí? Super legal. E aqui eu passei por lá, né? Você pode cortar, mas eu gosto de fazer a trilha toda. Como eu falei mais uma vez, a primavera, né? Daqui a uma semana e pouco é a primavera. Aí já tá dando as caras. Olha só. O astro rei ali. Vocês lembram? Desculpa. Vocês lembram dos filmes de Sessão da Tarde? Né? Quando eu morava no Brasil, já faz um tempinho, eu assistia a Sessão da Tarde, aí tinha aqueles filmes de quando ia chegando a primavera, chegando o verão, e todo mundo animado, todo mundo, né, esperando o clima esquentar. É mais ou menos isso mesmo que acontece aqui. É um filme da Sessão da Tarde. Hoje a gente ainda está no inverno, mas a temperatura chegou a 25 graus e olha só, parece que a gente está no verão. Estou aqui já super quente e a gente vai vendo a vida, né, voltar, porque o inverno, neve, gelo, é bonito nas fotos, nos vídeos, mas para quem vive o dia a dia é complicado acordar cedo, a temperatura tá 5 abaixo de zero, 10 abaixo de zero, 20 abaixo de zero, é complicado, não é fácil. E quando o tempo, né, o clima esquenta, ai, é vida, né? É vida. Não culpo, não, as pessoas que gostam de vir ver o diferente. Sempre o diferente atrai, né? Eu não tô criticando isso, mas eu gosto disso, de vida. Eu dei 2.890 passos. Ainda falta um pouco para eu completar meus 7 mil passos. Então, vamos lá. Vamos continuar até completar meus 7 mil passos. Olha aí, tá tão cheio que nem estacionamento tem para os carros. Tá vendo? Todo mundo aproveitando.